Pra brincar. Tá travando, pô. Vou morrer rapidinho. Não tem nem como. Mas tá travando por causa da internet? O ping tá alto. Eu também tá dando umas bugadinhas aqui, mas dá pra. Opa! Escutei um tiro. Vou descer pra baixo. Não, vai até pra cima. Vou morrer lá no meu. Calma. Nossa, tu fez isso. Tu tá onde? O ping tá altão. Calma aí, tô indo aí. Vou ficar por perto do jeitinho até a internet melhorar um pouquinho. Que o cara tá aqui, eu escutei ele. Tô chegando aí. Tá do lado de fora aí. Sou eu que tô chegando perto. Não, ele tá do lado de fora. Tá, eu já trouxe daí ele. Eu falei que eu morri, não tava nem vendo ele pro mato. Mata, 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 mata. Pega, tá vindo um carro aí, ó. Me levanta aqui rapidão. Não te acaba, fica parada. Não é eu, pô, é o jogo, tá bugado. Tem 200 reais que eu vou jogar um pra ti. Não, eu tenho aqui o kit aqui. Deixa eu ver o que esse cara tem aqui. Pega a KM dele aí. Diabo, doido, tu pegou tudo. Tu tirou sozinho, tá luteando tudo. Me joga a KM, a SKS. Ega, começou a bomba de anel. Tá baixo, o cara tá lá na frente. Tá baixa. Tô vendo um cara daqui. Ele tá onde é? Eu acho que tá ele. Morto ele não tá não, mas ele vai já ficar. Ei, pô, me dá a arma aí, pô. Não vou. Pega lá a arma, qual é a arma, pô? Ela ficou lá. Ficou lá, meu bem, tá lá, não tá aqui não. Tu tá com a arma na mão, sou. É essa arma aqui que tu quer? Pega a KM aqui, ó. Joga no chão. Tá no chão, me dá a arma. Pronto. Tá aí. Meu Deus, o cara vai vir matar nós e tu não me dá a porra da arma. O cara ali, ó. Tu não me deu a arma, Jonathan. É, o cara tá bem aqui. Porra. Me dá a porra da arma, Jonathan. Calma, meu bem. O cara tá matando o cara bem aqui. Que cara matando? Isso é um bot. Me dá a arma. O cara tá chegando bem aqui perto. Oh, meu Deus. Calma, meu bem. O cara tá chegando bem aqui perto. É bot, isso. Porra. Me dá o diabo da arma, Jonas. Eu vou já te dar, pô, te acalma. Meu Deus do céu. Tem outro bem aqui atrás. Não me dá mais arma, não. Tá bom. Morrer, morre aí. Morreu. Uma raiva, só. Cadê? Pega a arma. Pode, cadê, gente? Não tem mais arma, não. Porra, eu tô dizendo, faz ela me dar a arma, só. Calma, meu, eu tava matando os caras, tu tá calmo, tá muito agoniado. Calma, só, qual é o problema de jogar a arma no chão? Porque eu tava atirando com ela, meu bem. Porra. Cadê tu? Eu vou te jogar a arma, fica fria. Não quero arma, não. Pega, mina, joga essa daí. Não quero arma mais, não, não quero, não. Amor, fala bot como se os caras não pudessem matar a gente também. Sim, louco, você é bot. E o que é que tem ser bot? Sim, é obrigado esse desespero, não. Porra, se eu tô me dizendo me dar arma é porque tinha outro player. Eu não matei os dois, meu bem. E dois, louco, tem outro lá pra trás. Não tô me preocupando com bot, não. Não mata do mesmo jeito. Se tu não vir me ajudar aqui, aí sim eu vou morrer.
acabou aqui, ó. Lá está ele. Formado, porque minha munição acabou. Eu vou ter que terminar o diabo da arma. Cadê ele? Tá bem aqui atrás, lá em cima, em cima, tá em cima. Esse é. Mata o cara, senhor. Tô subindo pra matar ele. Tô subindo, senhor. O cara me matou aqui. Porra, negócio de subindo em vez de matar o cara. Porra, tamo...